alegria nós estarmos juntos na presença de Deus, estudando a palavra. Isso mesmo, é o programa Bíblia no meu dia a dia. É uma alegria porque nós tocamos na bondade de Deus, na sua misericórdia e na sua graça. Porque Deus fala conosco hoje, agora. Ele quer falar com você, quer falar comigo. E quando nós nos colocamos nessa atitude ativa, orante, atenta, diante da palavra dele, nós conseguimos ouvir a voz do Senhor e colocar em prática aquilo que ele nos indica como caminho de santidade, como caminho de salvação. Por isso, juntos, vamos suplicar o Espírito Santo para que ele nos conduza no nosso estudo bíblico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Vamos para mais um capítulo do livro do Êxodo. Então pega aí a sua Bíblia, também seu caderno de estudos, anota o texto que nós iremos estudar hoje. Está no livro do Êxodo, no capítulo 22, nos versículos de 1 a 14. Êxodo, capítulo 22, versículos de 1 a 14. Vamos ler o texto juntos e depois meditá-lo. Se um ladrão for surpreendido arrombando uma casa e for mortalmente ferido, não haverá por ele vingança de sangue. Mas se for em plena luz do dia, haverá vingança de sangue. O ladrão deverá restituir o que roubou. Se não tiver meio, será vendido para compensar o que roubou. Se o boi, o jumento ou a ovelha roubados se encontrarem ainda vivos em suas mãos, restituirá tudo em dobro. Se alguém, ao levar o seu gado para pastar num campo ou numa vinha, soltar o gado para pastar num campo alheio, indenizará o prejuízo com o melhor do próprio campo ou da própria vinha. Se um fogo, por descuido, se alastrar por moitas de espinheiros e queimar o trigo empilhado, a plantação ou o campo, o incendiário pagará os danos do incêndio. Se alguém confiar a um outro um depósito, dinheiro ou utensílios, e estes forem roubados da casa dele, se o ladrão for descoberto, restituirá tudo em dobro. Se o ladrão não for descoberto, o dono da casa se apresentará diante de Deus e jurará que não tocou nas coisas do próximo. Em qualquer delito de propriedade envolvendo um boi, um jumento, uma ovelha, roupa ou qualquer coisa perdida, objeto de uma queixa formal, a questão seja levada diante de Deus. Quem Deus declarar culpado, restituirá ao próximo o dobro. Se alguém confiar ao próximo a guarda de um jumento, um boi, uma ovelha ou qualquer outro animal, e este morrer, ficar aleijado ou for levado sem que ninguém veja, a questão se resolverá por meio de um juramento ao Senhor, provando que um não pôs a mão nas coisas do outro. O dono do animal aceitará o juramento e o depositário não será obrigado a restituir. Mas se o animal de fato tiver sido roubado dele, deverá indenizar o dono. Se o animal tiver sido dilacerado, apresente-o como prova, e não precisará indenizar o animal dilacerado. Se alguém pedir emprestado do próximo animal e este ficar aleijado ou morrer na ausência do dono, será obrigado a indenizar o prejuízo. Mas se o dono esteve presente, não terá que indenizar nada. Se o animal foi alugado, pagará o preço do aluguel. Esse código da aliança, muitas vezes, para nós, ele parece um pouco sem sentido. Mas eu volto a dizer o que eu tenho dito nos estudos anteriores. É uma sociedade primitiva que está sendo organizada e Deus está ali inspirando Moisés para que ele faça essa organização. Mas vamos ver aqui algo importante. Veja só, aqui está falando de uma morte de um ladrão que foi pego durante o dia, e aí você tem que pagar por esse assassinato e não pagar quando acontece de noite, porque ali é uma realidade de uma legítima defesa. Nós sabemos muito bem que a legítima defesa, ela é uma realidade justa. Você não está cometendo uma injustiça, mas ela nem tem a pena que ela deveria ter, seja diante dos homens, seja diante de Deus. A pessoa acabou matando a outra pessoa por legítima defesa, ali não tem a atenuação de um homicídio, como
a gente entende, porque foi uma legítima defesa. Mas numa atitude de crueldade, de violência extrema, aí, aqui no próprio livro do Êxodo está dizendo, deve ser punido aquele que cometeu esse ato. Por quê? O que seria o ideal? Pegar aquele ladrão, levá-lo até o juiz, a justiça, e ele ficar preso. Mas nós vamos perceber aqui, nesse código da aliança, que Moisés vai colocando diante dos seus, ali, daqueles que são responsabilidade dele, as ovelhas que ele está agora pastoreando, que não são deles, mas são de Deus, que não é de Moisés, mas é de Deus, nós vamos percebendo ali essas regras sendo colocadas. E aí, algo nos chama a atenção. Nós temos vivido em tempos que existe uma certa permissividade no ar. Por exemplo, quantas vezes nós já ouvimos aí pessoas dizendo, ah, não tem problema, aqueles jovens que roubam celular, eles não devem ser nem punidos. A gente vai percebendo que o relaxamento das leis vai fazendo com que a criminalidade aumenta. Quando se coloca mais rigidez nas leis, por exemplo, igual nós estamos vendo aqui, a pessoa que vai cometer um crime e ela sabe que existe uma lei rígida, ela vai pensar 10 vezes se ela vai fazer aquilo ali, porque ela pode ser punida. Se existe aquela justiça como ela deve ser imputada sobre quem cometeu um crime, um delito, quem prejudicou o seu próximo, a gente vai vendo uma equidade maior, nós vamos vendo uma realidade de uma disciplina maior, mas se as coisas ficam relaxadas, nós vamos percebendo como que a maldade, o crime vai crescendo, porque não há punição. Se você deixar o seu filho fazer tudo que ele quer na sua casa, o que vai acontecer? Hã? Pensa um pouquinho. Se você não colocar regras, se você não colocar limites, o que vai acontecer? Então aqui estão sendo regras e limites sendo colocados exatamente para que seja ordenado aquilo que está vinculado às nossas paixões. Por exemplo, um acesso de ira pode levar alguém a cometer um ato de violência. Então você tem que buscar o autocontrole. E aí, sucessivamente, tudo aquilo que foi sendo colocado diante dos nossos olhos vai mostrando exatamente que as regras são necessárias. Onde não há punição justa, existe o relaxamento e a multiplicação de atos ilícitos e de atitudes injustas. Por isso que é necessário ter regra. Por isso que nós não devemos nos conformar ou dizer que está certo o relaxamento das leis. Não é? Aí hoje, praticamente, as pessoas roubam, cometem corrupção, fazem e acontecem e não pagam por aquilo que fizeram. Então, continuam fazendo, continuam roubando, continuam cometendo atos de corrupção. Da mesma maneira, homicídios, roubos, aquilo que não vai sendo punido na medida certa, vai dizendo para as outras pessoas assim, você pode fazer também, que não vai ter punição. E isso se estabelece de uma forma daninha. Isso vai crescendo, crescendo, aumentando, se avolumando. E a gente tem visto o caos que muitas cidades, que muitos lugares, até mesmo na nossa nação, tem chegado nesse nível de violência. Por quê? Vai lá, a polícia até prende, leva até o juiz de custódia, vai lá e é solto. E aí, ninguém é punido, fica todo mundo por aquilo ali. Então as pessoas vão crescendo na possibilidade de cometerem crimes e não serão punidos. Claro, a gente tem que buscar a ressocialização, nós precisamos buscar as pessoas, levá-las até Deus para que elas se convertam. Aqui eu não estou falando de violência, de nada disso que deve ser cometido contra qualquer pessoa que seja. Eu estou dizendo de uma medida justa para que a justiça sendo aplicada, ela coíba qualquer crescimento de violência e de criminalidade. Mas todas as pessoas precisam ser respeitadas na sua dignidade, ainda que elas sejam indignas. Porque Jesus tem nos ensinado exatamente isso, a compaixão, a misericórdia, a justiça, a equidade. E é exatamente essa a escolha que nós devemos fazer. Mas nós não devemos falar assim, vamos relaxar tudo, ficar tudo normal, todo mundo pode fazer o que quer, abusar da lei, de tudo como quiserem, elas não devem ser punidas. Nós vamos colher os frutos desse relaxamento como nós já temos colhido. Então, rezemos muito.
pela nossa sociedade, rezemos muito pelo sistema judiciário da nossa nação, rezemos muito para que aquilo que deve ser justo seja aplicado, para que seja um benefício para todos, para as nossas famílias, para as nossas crianças, os nossos jovens, para que eles entendam que existem limites e que esses limites devem ser respeitados, porque existe uma justiça que deve ser aplicada e, sendo aplicada, ela coloca as coisas no seu devido lugar. Qual é a mensagem que nós precisamos colher hoje? O ensinamento de Jesus é o da compaixão, da misericórdia e do perdão. Contudo, a sociedade deve buscar medidas justas para que, mediante as leis, haja uma coibição dos delitos e da criminalidade. Uma sociedade sem lei e ordem cai na desordem animal. O ser humano precisa de regras de conduta para que entenda que há limites e punições para as atitudes erradas e criminosas. Deus deseja um povo ordenado e que viva a justiça. Esse é o desejo de Deus. Ele não quer uma sociedade bestial, cheia de atitudes mais animalescas, vis, que chegam, na verdade, a ser pior do que as atitudes dos animais, porque os animais têm regras também ali da própria, não da inteligência, né? Mas da própria natureza deles. Eles têm os seus limites, podem ter até algumas realidades que eles vivem, que não tenha o limite da razão, mas tem o limite da natureza animalesca. Porém, muitas atitudes dos seres humanos hoje, por causa da falta de punição, ultrapassam até os limites da bestialidade. E nós temos visto isso. Então, nós precisamos rezar muito para que a lei e a ordem funcionem, para que ajudem o ser humano a não chegar nesse nível bestial, mas sim que ele viva a sua humanidade como ela deve ser vivida, cheia de compaixão, de possibilidade de mudança e de transformação. Vamos rezar? Senhor, nós precisamos de regras, de códigos de conduta. O Senhor já estabeleceu isso de uma forma perfeita quando ensinou-nos, nos 3 anos de ministério público, como nós devíamos nos comportar diante do Senhor e diante do nosso próximo. Porém, diante do relaxamento das regras, das leis, da permissividade que se vive hoje, nós temos visto como as pessoas têm escolhido o caminho do erro, o caminho da violência, o caminho da agressividade, o caminho da injustiça. E por isso nós intercedemos pela nossa sociedade, pelo nosso povo, pelos nossos irmãos e irmãs que precisam, Senhor Deus, ser alcançados pela sua misericórdia, pela sua bondade. Mas também nós intercedemos e rezamos pelo nosso sistema judiciário para que a lei e a ordem sejam estabelecidas e coíbam todo e qualquer crescimento de violência, de criminalidade, porque isso não faz parte, Senhor Deus, de uma sociedade sadia, de uma sociedade que caminha na direção, Senhor Deus, da lei, da ordem e da sua santa vontade. Conceda essa graça. Nós nos posicionamos em profunda intercessão e cheios de compaixão com aqueles que cederam um espaço para atitudes desumanas, que estão mais vinculadas a uma atitude bestial, influenciada até mesmo pelo maligno, que tem gerado tanto transtorno e tanto sofrimento no nosso tempo. Por isso nós te pedimos e clamamos pela sua misericórdia, mas também pela sua justiça. Amém. Nós não podemos desviar o nosso olhar daquilo que é a ordem e a justiça, porque o próprio Deus, quando começou a ordenar a sociedade e ali no código de conduta, no código da aliança que Moisés está transmitindo para o povo, ele vai colocando regras e regras duras exatamente para que a lei, a ordem seja estabelecida e a sociedade viva debaixo de uma justiça que proporcione o respeito pelo próximo, mas também o respeito pelo bem do próximo.
Que Deus nos ajude como sociedade neste tempo a viver dessa maneira. Deus abençoe você e a sua família. Nós encontraremos no próximo programa, se Deus quiser, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Música.